Bom dia a todos. Sejam bem-vindos à Terra do Ovar. A terra do azulejo. E a terra do carnaval. E a terra da boa sardinha do nosso mar. E a terra do bom pão de ló. Estamos na Praia do Fogadouro. Aonde ainda perdura a arte chávega. Esta é a estátua que simboliza o Carnaval do Ovar. Este é o nosso Jardim dos Campos, conhecido como Jardim das Rosas. Este é o tradicional azulejo da cidade de Ovar. Este é o Jardim Almeida Garré, também conhecido pelo Parque da Estação. Esta é a Igreja Matriz de Ovar. Estamos na Azurreira, localidade onde se vislumbra uma vista magnífica sobre a Ria de Ávora. Chegámos à nossa casa. À Santa Casa da Misericórdia de Ovar. Esperemos que tenham gostado desta visita à nossa cidade. Venham-nos visitar. Adeus!